Olha elas esperando aqui, ó. Que essa? O ano novo chegar. Falta 8 minutos. Aqui? Todo ano novo a gente... Qual ano? Ano novo de 2022. Últimos minutos de 2021 de pijama no Brasil. A gente tá louco pra contar, né? Vai, canta um pouquinho, vamos começar cantando. Vai lá, os pontos. Já tô sentando. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, feliz ano! Com o pé direito, pula no pé direito. O que, que tem o pé direito? Pula no pé direito. Por quê? Muito pequenininha. Feliz ano novo! Paz e saúde pra todo o Brasil! Isa, você é burra, né? Cara, que linda. Não, é legal você falar isso, mas tipo... Ninguém vai responder. Tanta comemoração no ano novo, é só uma virada de ano. É, inclusive assim. A gente não tá vendo, tem mais de quantos mil fotos tem pra lá. Aqui o povo se lembra muito. Como assim? Eles não gostam do ano anterior? Como assim? Tipo, eles não gostam do ano anterior, por isso que eles celebram tanto. É um ano novinho pra gente aproveitar e... fazer coisas boas, ter saúde, desejar esperança. Vem ver lá, temos aqui. Tá vendo? Ano de ano novo. Ano de ano novo. Bichinho. Feliz ano novo. Filhotas. Muita saúde pra nós. Felicidade, paz, amor, prosperidade. Boas notas na escola. Agora as fotos. Esse é o principal. O principal é ter saúde, né? E amor no coração, o resto dá sujeito.